Olá pessoal! No vídeo de hoje vamos explorar os 5 melhores relógios movidos à energia solar em 2024. Após uma pesquisa abrangente e rigorosos testes, compilei uma lista de opções que atendem às diversas necessidades de compradores, levando em consideração fatores como preço, desempenho e uso específico. Para obter mais detalhes sobre os produtos mencionados, incluí links na descrição abaixo. Todos atualizados para oferecer os melhores preços do momento. Não se esqueça de curtir o vídeo, deixar seu comentário e se inscrever no canal para ficar por dentro das novidades. Agora, vamos começar a busca por um produto que ofereça o máximo retorno do seu investimento. Em quinto lugar, apresentamos o Timex Expedition Scout Solar. Se destaca como uma escolha notável e a melhor opção em termos de custo-benefício em 2024. Projetado para quem busca um relógio resistente para atividades ao ar livre sem comprometer o bolso, ele equilibra com maestria, confiabilidade robusta e estilo atemporal. A série Timex Expedition Scout tem uma reputação duradoura, e o modelo movido à energia solar mantém as características clássicas, como configurações de hora 12 por 24, janela de data e funções, indiglo. Enquanto incorpora a inovadora função solar, Aproveitando a energia de praticamente qualquer fonte de luz. Além dos impressionantes atributos técnicos, o relógio oferece um apelo estético versátil, disponível em diversas combinações de caixa, mostrador e pulseira. As mãos de hora e minuto apresentam um elegante design de espada, enquanto a segunda mão possui uma forma de seta, criando um contraste marcante. A caixa do relógio. Feita de latão resistente, está disponível em acabamentos polidos e foscos. Resistente à água, até 50 metros, o Timex Expedition Scout está preparado para enfrentar desafios como tempestades e travessias de rios. Na busca pelo melhor relógio solar para entusiastas ao ar livre em 2024, o Garmin Instinct 2 Solar se destaca como uma escolha popular projetado para aproveitar a energia solar, este robusto smartwatch da Garmin possui uma vida útil da bateria praticamente ilimitada, sendo um sonho para as aventuras ao ar livre. O Instinct 2 Solar não segue o padrão de elegância delicada de outros smartwatches, mas sim, se inspira na icônica série G-Shock da Casio, incorporando resistência e durabilidade em sua tela monocromática, botões físicos e construção robusta. Disponível em diversas opções de cores, todas transmitindo uma estética robusta e marcante. Além da resistência física, o Instinct 2 integra tecnologia avançada de smartwatch da Garmin, oferecendo funcionalidades de alto nível para esportes, saúde e rastreamento de localização. Ele se conecta facilmente ao seu dispositivo Android ou iPhone por meio do aplicativo Connect. Permitindo notificações em tempo real, alertas e sincronização de dados. Destaque para a vida útil excepcional da bateria, com até 28 dias em uso regular e até 15 dias com carga mínima de energia solar, incluindo 5 horas de rastreamento de exercícios. Em terceiro lugar está o Seiko SN549 Prospect, um relógio solar que recebeu avaliações e experiências impressionantes. Tornando-o a nossa escolha principal para o relógio solar mais elegante de 2024. A série Prospect da Seiko é projetada para aqueles que encaram a vida como uma jornada emocionante, ultrapassando continuamente limites com tecnologia inovadora e design cativante. Este modelo específico presta homenagem à colaboração bem-sucedida entre a Seiko e Pati, uma autoridade mundial em treinamento de mergulho. Em conformidade com as normas ISO, este relógio suporta expedições subaquáticas de até 200 metros. Sua célula solar elimina a necessidade de substituição de bateria e armazena energia suficiente para uma impressionante reserva de energia de 10 meses quando totalmente carregada. O mostrador azul marcante é enfeitado com destaques em vermelho, ponteiros e marcadores Luma Bright, além do inconfundível logotipo da Pate. A construção robusta inclui aço inoxidável. Coroa e tampa traseira rosqueadas, e um mecanismo de botão de liberação triplo com fecho seguro e mecanismo de extensão. A linha Prospect da Seiko é uma coleção fundamental para a marca, enfatizando especificações profissionais, robustez e resistência. Em segundo lugar, apresentamos o Garmin Forerunner 955 Solar. Um relógio de fitness de alta qualidade que conquistou o título de nossa melhor escolha para o melhor relógio solar para corrida em 2024. Mais do que um simples relógio, é uma ferramenta abrangente de fitness com uma variedade de recursos e um design distintamente Garmin. O Forerunner 955 Solar é robusto e estiloso, integrando-se facilmente a diferentes ambientes sem parecer fora de lugar. Oferece rastreamento preciso de várias métricas, apresentando esses dados de maneira acessível para aprimorar sua rotina de treinamento e saúde geral. Suas funcionalidades de GPS são excepcionais, com ênfase especial em ciclismo e corrida. Os usuários recebem alertas sobre subidas iminentes e podem navegar por terrenos desconhecidos usando mapas vibrantes e navegação passo a passo. O destaque é a vida útil da bateria. Que ultrapassa 2 semanas e oferece 49 horas em modo GPS, graças à tecnologia de vidro solar Power Glass. Além disso, possui amplo espaço de armazenamento para suas músicas favoritas e é resistente à água até 5 atmosferas, tornando-o ideal para triatletas. Finalmente, apresentamos em primeiro lugar com orgulho o Casio G-Shock GWM. 56101, a joia da coroa em nossa seleção e o campeão incontestável dos relógios movidos à energia solar em 2024. Este relógio incorpora uma filosofia que combina praticidade, legibilidade, conforto, precisão, durabilidade e diversão em um design icônico reminiscente do Reshock quadrado original de 1983. O GWM 56101 se destaca não apenas por seu design atemporal, que oferece uma presença inigualável no pulso e um toque de charme retrofuturista, mas também por sua tela clara e pela funcionalidade Tough Solar. Enquanto modelos de choque mais recentes podem apresentar recursos avançados, como o núcleo de carbono para maior durabilidade, modelos como o GWM56101 já são incrivelmente robustos devido à sua natureza digital de quartzo e à ausência de peças móveis. Como todos os G-Shocks, é resistente à água até 200 metros, equiparando-se à resistência de muitos relógios de mergulho respeitáveis. Este relógio é projetado para acompanhá-lo em qualquer aventura sem preocupações. Seu material leve contribui para atributos chave como durabilidade e conforto. O design distintivo da pulseira desempenha um papel significativo em sua durabilidade, atuando como um amortecedor de choque. O bicel elevado protege a tela de cristal mineral contra arranhões, e os botões são inteligentemente embutidos na caixa para proteção, resultando em formas intrigantes. As células solares que circundam a tela exibem uma tonalidade roxa única. Apesar de sua forma mais larga que longa, Incomum na indústria relojoeira, ela aprimora significativamente o conforto e a usabilidade do g -Shock. Embora os relógios digitais possam não transmitir luxo e prestígio, eles têm um apelo crescente de estilo retrô. Além disso, a legibilidade instantânea dos displays digitais torna a leitura do tempo mais rápida e fácil do que os ponteiros analógicos. Desde sua estreia em 1983, o G-Shock quadrado passou por inúmeras modificações, sendo o Tough Solar uma das mais significativas. As células solares carregam a bateria a partir de qualquer fonte de luz, permitindo que o G-Shock funcione por até 10 meses na escuridão, embora entre em modo de repouso para conservar energia. A Casio garante uma precisão de mais ou menos 15 segundos por mês, equivalente a 0,5 segundos por dia. O GWM56101 apresenta a tecnologia multibanda 6 da Casio, significando que possui uma antena embutida que recebe sinais de rádio para sincronização com o tempo padrão definido por relógios atômicos. No geral, este modelo oferece desempenho de alto nível com a melhor relação qualidade-preço possível. Se você queria o melhor, você o conseguiu. Então é isso! Os 5 melhores relógios movidos à energia solar em 2024. Curta, comente e inscreva-se para receber notificações sobre nossos vídeos mais recentes. Lembrando que na descrição do vídeo contém os links para mais informações ou adquirir os produtos.